todos os holofotes para ele. Tá com o pandareco cheio, 3 gols nos últimos 3 jogos. Não tem como deixar de ver esse jogo com a gente, fique ligado. Para você ligado na EA Sports, estamos aqui às margens do rio Tâmisa, direto do estádio Craven Cottage. Eu sou o Gustavo Villani, aqui comigo, grande comentarista, Caio Ribeiro. O EFL Championship chega com tudo, vamos acompanhar juntos. Linda atmosfera no estádio para o jogo, Caio. Villani, eu espero que os jogadores entrem em campo determinados a proporcionar um bom espetáculo. Apita o árbitro, a bola rola, vamos nessa a partir de agora. Bora, Villani. Chega junto na marcação. Vai conduzindo com a bola no pé. Bola na defesa, não dá certo o ataque. Plate. Toca a bola com paciência, esperando pelo erro da defesa. E ela fica no meio do caminho, melhor para a defesa. Camara. Bamba. Caio, tem gente que pagou o ingresso só para ver esse cara jogar. Fez uma atuação espetacular na última partida. A defesa tem que ficar ligada hoje. Tem que dobrar a marcação. Passe venenoso, corta o goleiro. Manteve a calma, saiu rápido nela. Pega firme o goleiro. Ainda mais jogando em casa. A marcação, sua pressão não muda, Caio. Imagino, desde o começo do jogo. Eu gosto de time assim, com fome de gol e marcação forte para retomar a bola. De pé em pé, vai girando a bola o Fula. Intercepta a bola no ataque. Boa roubada. Retoma no campo de ataque. Vão ganhando o campo no ataque. Tava de olho, deu o bote, interceptou bem o passe. Kearney. Camara. TT. Sem chance para o marcador, ele vai embora. Defesaça, ele se estica a todos. A envergadura sensacional no lance. Tentativa de cobrança curta. Bola enfiada para correr. Faz milagre o goleiro.
Deu bem a jogada, intercepta o passe. Descida para o ataque. A bola volta para eles. Trabalhando a bola de pé em pé, sem pressa, para tentar desempatar o jogo. Manda para o meio da área. De voleio sensacional, chicotada na cara dela. Olha o replay para a gente dar uma olhada. Um bom cruzamento para a área e mesmo com marcação ele conseguiu finalizar para fazer o gol. A 0. Vai recomeçar o jogo. Manda a bola por cima. A enfiada era venenosa. Ele aparece e corta. Mariano. Kearney. Harry Wilson. Toca, trabalha, não tem outro jeito, tem que ter paciência. Faltou um pouquinho de precisão, a bola saiu. Arremesso de graça. Atenção, o ataque pode ser bom. Deixa a marcação para trás. Boa interceptação. Ele leu bem a jogada. Antecipa, corta o passe. Plat. Interceptado. Era bom o lance. TT. Eles estão ganhando, vão tocando a bola no próprio campo. Sem pressa ali atrás. Kearney. Cochilou, o cachimbo caiu. Vai descendo com a bola. Rápido o goleiro, cara a cara, defende, Caio. Que defesa espetacular. Bola curta, pode ser ensaiada. Bamba. Para fazer o gol. Para aumentar a diferença. São dois de vantagem agora no placar. É o gol da tranquilidade. Gol de zagueiro artilheiro, gol de jogador versátil. Pega todo mundo de surpresa, Caio Ribeiro. Não desperdiçou a oportunidade, Vilani. Mostrou que lá na frente sabe finalizar também.
Tá aí o treinador e agora bateu o desespero. O time tá perdendo feio. A marcação tá errando demais. E Esportes informa. 2-0 no placar. Pode cruzar dali. Vai fazer para descontar. E olha o gol. Gol! Falta um gol para o empate. Eu não quero criticar ninguém no lance, mas naquele canto ali, acho que dava para defender. Faltou um pouco de tempo de reação. De olho no placar, 2-1. TT. Kearney. Eles giram a bola de pé em pé lá no campo de ataque. É para espaçar o adversário, envolver o adversário. Perderam a posse da bola. Brian. Mariano. Se tem campo, ele carrega. De pé em pé, vai girando a bola o Fula. Afasta o perigo, tira o cruzamento. Teremos mais 2 minutos de acréscimo. Cortou o passe. Tivemos 3 gols até aqui. Apita o árbitro final do primeiro tempo. 2-1 no placar. Final do primeiro tempo. Vitória parcial apenas no placar. E aí, Caio, dá pra segurar? Como é que é? Tem que continuar jogando sério, Vilani. A vantagem... O juiz apita, então vamos para a segunda etapa. E vamos ver quem toma a iniciativa. Boa bola por cima. Plat. O time toca a bola com paciência. Dali, dá até para cruzar. Cara a cara para empatar. Está impedido, subiu a bandeira. A imagem da EA Sports fala por si. Olha só, Caio, estava impedido. Tava sim, Vilani. Faltou atenção tanto para quem passou como para quem recebeu a bola. Harry Wilson. TT. Camara. De pé em pé, vai girando a bola o Fula. Cruzamento no meio da muvuca. O goleiro faz a defesa com tranquilidade. O cabeceio não saiu como esperado. Tem reforço no Old Trafford. Está confirmada a contratação do jogador pelo Manchester United. Que presentaço para a torcida, Vilani. Pro gol! Defende o goleiro! Decidiram usar o banco. Tem substituição vindo aí.
levanta para a área, afasta, arrepia o escanteio, bola cruzada para a área, a queima-roupa, defendeu o goleiro Caio. Foi um gigante no lance, fez um milagre para garantir o placar. E o técnico está ali agitado na beira do gramado. Não esconde a decepção por essa bola não ter entrado. Seria o gol de empate, Vilani. Bateu, bola viaja para a área. Afastou mal o cruzamento, a bola ainda está viva. Jogada limpa na bola. Futebol da melhor qualidade ao vivo para você. Fulham contra o Cardiff City. Tem tudo para ser uma grande partida, Vilani. A expectativa é enorme. Estão marcando bem alto. Olha o arrastão, querendo a bola. Harry Wilson. Passe interceptado, boa leitura de jogo. E atenção, a bola não para. Tem pênalti marcado em outra partida da rodada. Vamos ouvir. Vilani, o juiz deu pênalti para os visitantes. Não converteram. Cobrança firme, no alto, mas o pênalti foi no travessão e para fora. O jogo segue sem gol, 0 a 0, aos 15 minutos do segundo tempo. Boa, moleque, valeu. Lateral livre para avançar. Perde a bola. O ataque tinha potencial. Pode vir bola na área. Foi esperto. Se antecipou bem e cortou. Camara. Futebol ao vivo, é como a EA TV, o futebol na sua casa. É um jogo que promete, Vilani. Eu acho que a gente vai ter uma boa partida. Vai descendo, vem o contra-ataque. Vão rodando a bola, tentando o empate. Agora, para deixar tudo igual. Defende o goleiro. Brian. Quase deixaram a vitória escapar. Mas assim que recuperar... Mandou pro gol. Certo, o goleiro manda para longe. Valeu o esforço. Evitou a saída. Brian. A pressão em cima dele funciona. O técnico muda o time. Atrás no placar, ele precisa de uma recuperação rápida na segunda etapa. Brian. Jonathan Bamba. Bamba. Bom corte, leu bem o lance. Defendeu, a bola tá viva. É, Vilani, o goleirão mostrou que estava ligado no lance. Que linda defesa. Não vale mais nada, impedimento marcado. Gross.
Toque, toque da bola, domina, toca, não dá mais comigo com qualidade. Esse é o futebol que a gente gosta. Estão fazendo a bola rodar bem pelo gramado, tentando envolver o adversário em campo. Dividida na bola. Boa enfiada de bola. Conseguiu evitar a saída, vem perigo. O escanteio vai ser cobrado. Sai o escanteio. Recupera a posse da bola. Harry Wilson. Lá vem o Fulham no ataque. De pé em pé, vai girando a bola o Fulham. A batida vem mesmo de longe. Cross. Olha a chance. Pegou. Mergulha o goleiro e salva no limite de endereço. White. No ataque, na insistência, pode ser a última bola. A bola bate nele, sai, é arremesso. Pode vir, bola para a área. White. Dá o bote, desarma. TT. Harry Wilson. Instantes finais, o placar é bom. O time vai mantendo a posse da bola no campo de defesa. Harry Wilson. Vai avançando com a bola. Dali pode bater na área. E a galera vai à loucura, Vilani. Estão comemorando demais essa vitória que parece garantida. O time só não pode perder o foco. Na insistência, descendo para o ataque, pode ser a última jogada. Teremos 4 minutos ainda por jogar. Passe em profundidade. Corta e corta bem. Boa leitura do lance. Pode vir o cruzamento. Intercepta o passe na hora H. Fim de jogo. Perdem fora de casa. Voltam sem um pontinho sequer. Derrota é derrota, Guga.
mas o placar apertado é prova de que o time foi competitivo. Cabe ao treinador agora saber explorar os pontos positivos dessa derrota de hoje. Sem chance para o marcador.